aqui no outro lado com o Erick. Cruzamento do Erick pra ver quem sobe. Toca de cabeça do... Tá o Juninho, abre aqui no outro lado. Bola pra o Erick. Um toque do Erick buscando o João. O Darlison já acionado de novo. Antecipação do Erick. Se rebeia com o Erick. A marcação do Wesley. O Erick prefere fazer o toque mais pelo meio de campo para trabalhar com a bola. Sai daqui do outro lado, chega forte. De novo, sempre o Erick chegando forte.